Saudações, família BPV, começando mais uma programação ao vivo aqui. Hoje é a live, aquela live mais rápida, né? Mas eu quero mostrar para vocês aqui algo muito bacana que você pode estar fazendo no seu Windows para poder resolver esse problema aí. De repente você atualizou o Windows, tá com erro, tá dando algum problema, algum tipo de problema. Sabe que não é normal. E existe uma maneira muito simples de você poder resolver isso aí. Até mesmo, primeiro eu vou mostrar sem você formatar, né? Pode resolver. E depois eu vou mostrar a mais fácil formatação que você pode estar realizando aí no teu Windows. Você não vai precisar de pendrive bootável, não vai precisar de ISO, não vai precisar de nada disso. Eu vou explicar para vocês aí, tá bom? Muito boa noite, estamos ao vivo, 9 horas e 2 minutos. Eu peço a você que já compartilhe já essa live. Ela vai ficar gravada, depois você vai poder assistir tranquilamente. Já deixa aquele like bacana também para ajudar. Bom, eu deixei aí na descrição alguns links aí, inclusive esse link aqui da matéria aqui no meu site. Que é a primeira coisa que eu quero falar para você. Isso aqui independente, tá? Se você já atualizou para a versão 2009, para a versão 20H2, no caso, né? Ou se você ainda está na versão 2004, enfim, para você que está enfrentando problemas aí com Windows. Ah, Leonardo, eu atualizei para 20H2, estou tendo problema. Eu preciso fazer uma formatação limpa? Muitas vezes não. Muitas vezes o que eu vou te mostrar aqui vai resolver. Eu vou compartilhar aqui a minha tela com vocês. Prontinho, tela compartilhada. Esse link aqui tá no meu site, site do canal BPV, site oficial, e ele tá aqui aí na descrição e vai ficar também no primeiro comentário fixado. Três, ó, deixando o Windows rápido com três comandos. Obviamente que agora o nosso foco é correção de erros. A rapidez vai ser consequência, tá bom? Tem três comandos aqui, você pode realizar os três. O primeiro é a verificação de disco, que é esse comando aqui, ó. Sempre sem aspas, tá? Aí você pode abrir tanto o PowerShell como o CMD, como administrador. Aí você executa os comandos. O checkdisk, né? Esse daqui, esse carinha aqui, ele você não vai conseguir fazer de imediato, ele vai pedir um agendamento. Aí você bota sim, que a próxima vez que o teu computador reiniciar, ele vai começar, vai entrar numa tela preta e vai começar a fazer o check-up aí no disco, tá bom? Para ver se identifica alguma coisa e corrigir, obviamente. Mas aí o que que acontece? Dependendo da máquina, isso aí pode demorar bastante tempo. Então você não se espante, você reiniciou o computador, ele está demorando lá, deixa ele fazer. É importante que faça tudo. E você que está em notebook, também serve para notebook, né? É bom você fazer esses procedimentos aí com a bateria, né? No caso, bateria não, com cabo elétrico. Na tomada, tá? Não faça na bateria, não, que pode ser que acabe a bateria ou dê algum problema e você vai ficar na mão. Então, o primeiro comando é esse, mas não é o mais importante, tá? Você pode até pular esses dois comandos aqui. O outro aqui é o sfc barra scannow. Também é um comando muito bom, que ele vai também fazer uma verificação aí no seu Windows. Agora, o procedimento aqui mais importante para você que está enfrentando erros e você de repente está com o teu Windows corrompido, qualquer coisa desse, é esse aqui, ó. É o dsme barra online barra cleanup traço imagem barra restore healthy. É esse comando todo aqui. Sempre lembrando, copia sem aspas. Então você vai copiar esse comando aqui. E você vai colocar aí no teu PowerShell ou no CMD com privilégios de administrador. E deixa fazer. O que que ele vai fazer? Ele vai fazer uma restauração aí na imagem, tá? Do teu Windows, do teu sistema operacional. Então, obviamente, com essa restauração, tudo aquilo que tiver errado vai ser provavelmente corrigido. Isso aqui é para você não precisar formatar. Agora, se você fez os três comandos e mesmo assim o teu Windows continua apresentando erros, aí é bom você fazer a formatação. Existe aquela formatação limpa que você tem que formatar o computador, tem que baixar ISO, criar um pendrive bootável e tal, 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 fazer aquele procedimento todo. A formatação que eu vou te ensinar aqui hoje, ela é bem mais fácil, porém pode ser que não tenha êxito. Aí você vai ter que partir para aquela formatação mesmo dita popular,
É um pouco mais complicada, mais delicada, mas geral, provavelmente vai resolver o seu problema, tá bom? Essa formatação que eu vou fazer, entenda bem, outra dica aqui importante. Antes de você fazer qualquer procedimento no teu computador, tá? É muito interessante que você crie backup. É importante que você grave os seus arquivos. Armazene os seus arquivos em algum lugar, salva eles, porque você sabe, se trata de Windows e pode dar problema aí e você não conseguir nem abrir mais o sistema depois, porque o sistema, se você está com erro, o sistema já está corrompido. Então, para vá aqui para o brejo, falta pouco, tá bom? Então, a matéria aqui, ó, os três comandos, tá aí na descrição. Tá também na descrição o link para você fazer a atualização, como que você faz, todos os métodos, né, você quer atualizar. Enfim, tem vídeos aí também da série BPV Formatação, para você aprender tudo aí sobre formatação, as melhores maneiras, o que que você tem que fazer. Enfim, tá bem completo aí a descrição e o primeiro comentário fixado. E por falar em informática, por falar em conhecimento, pessoal, estamos chegando aí na reta final da semana promocional aí do curso de preparação de técnicos em informática, em TI. Então, o curso está com desconto muito bacana, o link está na descrição e também no primeiro comentário fixado. Está um desconto bem bacana para você que adquirir até agora o final de semana, tá? Ficou a semana toda essa promoção aí e vale muito a pena. Você recebe certificado aí na tua casa, você vai aprender sobre redes, sobre servidores, sobre sistemas operacionais, Linux, Windows, manutenção de PC, você vai ficar um verdadeiro expert aí nessa área de informática. Então, vale muito a pena. Bom, mas vamos lá. Bom, deixando então aqui de lado, eu vou mostrar agora para você, né? Suponhamos que você fez esse procedimento e o teu Windows continua bugado, continua com erro. Então, o que que você vai fazer? Você vai vir aqui no botão Iniciar do Windows, Configurações, Atualização e Segurança, e você vai vir aqui na aba Recuperação. Tá vendo? Muita gente não sabe disso, mas essa primeira opção aqui, ó, Restaurar o PC. Não é aquela restauração de você quando você cria ponto de restauração e restaura para uma data anterior. Não é. Essa restauração aqui é tipo redefinir. É você botar novamente o teu Windows com as configurações de fábrica. Então é muito bacana. E a partir da versão 20.04, eu vou botar aqui, ó, clicar aqui, ó, começar agora. Tá vendo aqui, ó? A partir da versão 20.04, nós estamos na 20H2, mas a partir da versão 20.04, eles implementaram aqui uma nova funcionalidade que te ajuda bastante também. Primeiro aqui, ó, escolha uma opção. Manter meus arquivos, ele vai remover os aplicativos e as configurações que de repente você fez aí, mas vai manter os seus arquivos. Para você que está enfrentando problemas, para você quer realmente corrigir o teu Windows, é importante você fazer a de baixo, remover tudo. Ele vai remover todos os aplicativos, configurações e arquivos pessoais. Por isso que eu falei, faça backup, tá? Então, ó, essa opção aqui é a melhor, é a que mais funciona. Agora vem aqui a novidade que tem a partir da versão 20.04, né? Você que de repente está em outra versão do Windows 10, aí você não tem essa função aqui, mas você tem a de baixo também, que é essa daqui, a reinstalação local. A reinstalação local tem em qualquer outra versão do Windows 10. O que que vai fazer? Vai pegar a ISO já do teu sistema que está aí dentro do teu computador, tá? Aí já tá contigo. E o que que ela vai fazer? Ela vai reinstalar o Windows, vai formatar o teu computador e vai reinstalar ele do zero. Então isso aqui muitas vezes resolve. E é uma formatação simples, que você não vai precisar de pendrive, bootável, não vai precisar de nada, esquentar a cabeça com nada disso. Agora, para você que está na versão 20.04 e na versão 20H2, a mais recente, tem aqui o download da nuvem, que é o que eu recomendo. Lembrando que isso aqui vai consumir dados, você tem que ter internet, obviamente, tá? E vai depender muito, o tempo, né, de acabar isso aí vai depender muito da velocidade de internet de cada um. Então aqui ele vai fazer aqui, ó, download da nuvem. Ele vai baixar e reinstalar o Windows. Ele vai fazer um download da ISO do Windows, da nuvem, da Microsoft. Olha que chique, hein? Você não precisa esquentar a cabeça com nada. Ele vai fazer o download, ele vai baixar a ISO. E detalhe, ele vai baixar a ISO equivalente com o teu sistema. Se você está utilizando o Windows 10 Pro 64 bits, ele vai baixar a ISO Windows 10 Pro 64 bits, igualzinho você tinha, tá? Então é só você clicar aqui, ó, download da nuvem,
Ali mostra aqui o que ele vai estar fazendo. Aí você clica avançar e segue aí o passo a passo. Essa formatação é a formatação mais fácil que tem para você fazer no Windows. A mais prática. Qualquer pessoa. Acho que se eu pegar minha neta, botar aqui, ela faz, hein? Então é muito simples, tá bom? Agora, pode ser que não resolva. A chance é mínima, tá? Mas pode ser. Aí, se não resolver, aí você tem que realmente baixar a ISO, né, lá pela ferramenta Media Creator Tool, criar um pendrive bootável direitinho e fazer a formatação mesmo aí do zero, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Eram essas as dicas aí que eu tinha para passar para cada um de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, que possa auxiliar a cada um de vocês. Primeiro eu tento fazer lá os procedimentos de reparo, né, de corrigir erros, que de repente você aí é bem sucedido e resolve já o seu problema e você não precisa partir para uma formatação, tá? Então eu vou ficando por aqui. Obrigado a quem esteve ao vivo comigo até o prezado momento. E como de costume, nos encontramos aí no próximo vídeo. Amanhã é domingo, não tem vídeo, amanhã é minha folga. Mas segunda-feira, ao vivo, a live BPV, aquela live de uma hora, tá? Aquela live comprida, aonde eu vou olhar sempre o chat. O pessoal reclama, poxa, você não responde o chat e tal. É que essas lives são rápidas, pessoal. Ela vai ficar como vídeo, então não posso demorar muito, entendeu? Mas segunda-feira, a gente tem encontro marcado aqui. Segunda-feira é de praxe. Eu sempre vou olhar o chat aí para responder a cada um de vocês, tá bom? Um abraço, fiquem todos com Deus e, como de costume, nos encontramos no próximo vídeo.